Desculpa, eu não queria te assustar. Você estava dormindo quando eu cheguei. Valeu pelo banho. Tá. Olha, tenho que perguntar. Eu ouvi umas coisas sobre você. Ela anda com terroristas? Não confie nela? Essa aí é só outra imbecil que o Higgs ferrou? Essa mulher é uma baita heroína? Me diz, Sam. O que a América significa pra você? Sabe, de acordo com meu pai, a gente era especial. O elo que mantinha todos unidos. Mais que uma nação. Um símbolo de esperança e liberdade. Tudo isso voltaria se continuássemos as entregas e conectássemos as pessoas. Ele sabia. Fiquei arrasada quando ele morreu. Aí o Higgs entrou em cena. Juntos poderemos fazer entregas de ponta a ponta. Na época ele tinha um monopólio ao oeste. A parceria seria vantajosa para nós dois. Tudo correu muito bem no início. Então, há um ano, quando os fanáticos começaram a fazer confusão, os canalhas invadiram nosso sistema. De algum jeito, conseguiram nossos passes de segurança e usaram para se infiltrar nas cidades. Então, de repente, passamos a entregar armas e bombas em vez de remédios. E eu nem sabia. Não passávamos de peças na máquina terrorista. O Higgs planejou tudo. E pra piorar, ele conseguiu uma ogiva nuclear. Que no fim eu acabei levando direto pra Middle Knot City. Quer dizer que... É. Fui eu. Foi isso. Seria bem diferente se eu não fosse tão idiota. Eu fiz de tudo pra que Salt Knot City não fosse destruída também. Eu tentei tirar a bomba da cidade. Mas o Higgs estava um passo à frente. Ele quis me atingir com tudo que tinha. Há feridas que não cicatrizam. O tempo que me restava, a chuva levou. E então é isso. É tudo verdade. Menos as mentiras. Olha, eu não tô nem aí pra Bridges e esse plano de reunir a América. Mas eu não vou deixar que o Higgs e esse bando de terroristas insultem o legado do meu pai. Foi por isso que eu vim até você. E então, você confia em mim? Pode contar comigo, Sam. Você só precisa me chamar. Ei, Sam. Os novos locais que você conectou à rede ajudaram a recuperar mais arquivos. Infelizmente, ainda não consegui descobrir nada sobre as origens dos bebês.
E não tenho acesso algum ao histórico de serviço do BB-28. Se ao menos eu conseguisse acessar, talvez pudesse explicar de onde estão vindo esses seus episódios estranhos. Bom, eu vou persistir. Faça o mesmo. Sam. O Higgs armou pra Fragile. Xeretando de novo? Tá marcado nas algemas. E com a ajuda da Rede Quiral, conseguimos restaurar os arquivos regionais de Middle Knot City. O registro confirma a história dela. Eu não preciso que você me diga o que é verdade. Dá pra ouvir na voz dela. O filho da puta ferrou ela mesmo. Sem ressalvas em trabalhar com ela. Espero. Boas notícias, Sam. O robô que enviou chegou ao destino. O teste foi um sucesso. Já tem outro pronto pra você usar. Pega lá e valeu.
as pernas. Thank you.
Thank you.
É ou não é? Acabou? Então vamos nessa.
Mais uma. Tem um novo tipo de entrega no terminal. Olha o que aconteceu. O seu esforço foi reconhecido, e isso deu a ideia de oferecer um serviço premium. Eu sei que deve ser chato aceitar mais restrições ainda, mas se der certo, a sua reputação cresce ainda mais. Então, se alguém pedir uma entrega com prazo, você pode definir um prazo ainda menor para ganhar uma avaliação melhor. Se você conseguir fazer isso. Se quiser um desafio, vá em frente. Sam, portadores devolverão veículos da Bridges para a garagem. Eles são para todos, então fique à vontade para usar. Consegue.
Hora de fazer a minha. Bom trabalho. Novo BIM. Boleadeira aprimorada. Permite carregar seus tiros para ter mais alcance e extensão do fio. Legal, né? Agradecemos sua contribuição. Continue persistindo, valeu. Restrições armas revogadas. Isso tudo sozinho?
sua contribuição. Carregou.
Você pode selecionar entrega parcial para enviar a carga requerida em posse e voltar com o resto quando for conveniente. Quando a carga entregue atender ou exceder o exigido, você poderá concluir o pedido a qualquer momento. Thank you.
Liberado. Bem-vindo, sempre pode ser tímido.
Tem muito mais do que a gente esperava. Valeu, Sam. Até a próxima. Bom trabalho.
caso vai lá ligeirinho. Mais informações.